O melhor meio de encher as mãos, sabe qual é? Esvaziá-las. Ninguém é capaz de encher mãos cheias. Se querem encher as mãos, aprendam primeiro a esvaziá-las. Queridos amigos, salve Maria. Aprendi esse ditado há muitos anos atrás e guardo no coração porque não tem outra saída. Se eu quero encher as mãos, eu tenho que aprender a esvaziá-las. O egoísta não pensa assim. O egoísta é aquele que guarda de tal forma as coisas que são próprias, por isso se chama mão de vaca. É aquele assim que é capaz de pegar areia, colocar na mão assim, atravessar o mar e abrir a mão, está sequinha a mão. Já viram gente assim? Né? Eu conheço gente assim. Esse aí é o egoísta, aquele que vive somente para si. Ele quer sempre ter as mãos cheias, o ganancioso. Ele não quer saber de repartir, e com isso a alegria dele consiste em possuir. E com isso ele vai secando a mão, mas sobretudo o coração. Veja o que diz o Evangelho de hoje. Naquele tempo, aconteceu um dia de sábado, e Jesus entrou na sinagoga e começou a ensinar. Havia ali um homem cuja mão direita era seca. A mão é o símbolo das obras, e por isso está aqui indicada uma doença, de fato, de uma mão seca, uma mão justamente atrofiada, mas indicava também um símbolo de algo que havia na alma daquele homem ou, sobretudo, daqueles homens que assistiam à cena. Os mestres da lei e os fariseus observavam para ver se Jesus iria curá-lo em dia de sábado. E assim encontraram um motivo para acusar a Nosso Senhor. Jesus, porém, conhecendo os pensamentos daqueles homens, diz o texto, disse ao homem da mão seca, levanta-te e fica aqui no meio. Colocou ele no meio. E depois perguntou para os fariseus, o que é permitido fazer no sábado, o bem ou o mal? Salvar uma alma ou deixá-la se perder? E, no final, ele disse para o homem, olhou para todos e disse para o homem que tinha a mão seca, estende a tua mão. E ele estendeu. O homem assim o fez e a mão ficou curada. E todos ficaram com raiva de Nosso Senhor, porque fez uma cura. É porque curando o homem da mão seca, ele tocou o dedo na chaga daqueles corações secos, que eram egoístas e só pensavam em si. Assim aprendamos com o Evangelho de hoje. Para nós termos as mãos cheias, aprendamos a esvaziá-las. Há mais alegria em dar do que em receber, disse São Paulo a respeito de Nosso Senhor. E quando nós somos generosos, nós encontramos motivo de alegria. Quando nós somos egoístas, mão seca, secamos o coração, antes mesmo de ter secado as próprias mãos. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até amanhã, se Deus quiser. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Comente e compartilhe com seus amigos.